Joana, assim, ó, não precisa ficar tão alto assim não. Ficar mais ou menos no nível dela, Joana. No nível dela. Isso. Tati, qual é o seu nível? O que que você acha? Olha só, qual o seu nome? Tatiane. Isso, é básico. Vamos começar por aí. Qual o seu nome? Ana. Aniara. Aniara, depois da escola, quais são as suas atividades? Dormir. É a única coisa que eu dá pra fazer depois que eu saio, porque sair da escola eu tenho que ir pro curso. Aí quando eu chego do curso já é muito tarde. A única coisa que dá pra fazer é dormir mesmo. Vamos sair dormir. Você faz curso de quê? Web designer. Você tá gostando? Muito. Então você tá no liceu desde quando? Desde 2009. Desde 2009? E agora você tá em qual ano? Segundo. Segundo ano? Vou te fazer, Bill, como é que foi a sua prova hoje? Minha prova foi difícil, né? Eu não estudei, fazer o quê? É verdade. Menino sincero. Vou estudar pra próxima, pra fazer recuperação. Essa foi só um teste, né? Aham. O que você acha da professora de história, Rafael? Ótima pessoa. Uma boa pessoa, professora muito legal. É isso, uma boa professora. Uma palavra que defina a nossa turma. Divertidos. Defina divertido no seu vocabulário. Pô, a gente zoa mais do que estuda. E mesmo com essa zoação, o pessoal consegue estudar? A pessoa não tá dando mais aula. Pô, depende da matéria, depende do aluno. Eu acho que se fosse sério demais, ninguém viria pra escola. Vamos dizer assim, a turma é uma grande família. Em termos, assim. Todo mundo unido. A turma tá mais pra sair de baixo ou grande família? Grande família. Você foi bem aceita nessa turma, né? Creio que sim, senão não estaria aqui agora. Era uma cura eu estar entrando no meio do ano, eu achava que todo mundo já se conhecia. Então achei que ia ficar um pouco deslocada pelo fato de não conhecer ninguém. Ninguém mesmo, tanto da turma que eu entrei, quanto da escola. No primeiro dia, alguns alunos já vieram falar comigo, me chamando para ficar aqui no pátio, porque tinha um horário, uma aula vaga. Então eu acho que a turma foi bem receptiva. Pô, eu acho que tem gente que isso daqui é um rito de passagem. Eu vim numa escola que era um ovo, então quando eu vim pra cá eu conheci muitas coisas que eu não sabia, muitas pessoas. Eu acho que é uma escola interessante. Como que você se vê ano que vem com essa turma? É, ano que vem, né? 2013. É, estudar mais, vou tentar estudar pra chegar no terceiro ano. Ela falou isso ano passado. Vou dar na cara dessa menina. Ela tá aqui pra me prejudicar. Tipo, desde que eu tô estudando aqui, teve vários diretores e eu não conheci quase nenhum. O que você acha disso, de ter diretores que você não conhece? Pô, é ruim. Como é que o diretor que não conhece os alunos vai liderar uma escola se ele não vai organizar tudo, se ele não conhece os alunos, ele não conhece os problemas que a escola tem? Tipo, os alunos ficam aqui o tempo todo, nenhum coordenador trabalha pra tirar eles do pátio. Tá certo, que é errado e a gente sabe disso, mas eu acho que ainda assim precisa de alguma coisa ali em cima pra gente saber que não é assim. Quando você deixa uma coisa afrouxar, ela vai se afrouxando e tal, até chega uma hora que não tem mais jeito. E eu acho também que a gente podia, sei lá, escolher os diretores, né? Pelo menos assim, ia ser a partir dos professores, pra gente saber quem tá ali e quem tá ali saber quem nós somos e o que nós fazemos. O espaço que a escola oferece para os alunos é bom. Sim, eu entrei na metade do ano passado, então eu não conheci muita coisa. Esse ano eu já comecei a ver mais a escola, mas não consegui ter muitos pontos positivos. Tem alguns, mas eu acho que deveria ter algumas coisas que os alunos poderiam usar mais, tipo a sala de informática, essas coisas. Tem umas salas aqui que não são muito utilizadas. A limpeza, primeiro ponto, dos banheiros. De organização dos alunos na parte da entrada, porque ainda, mesmo eles recolhendo a carteirinha, tem alunos que ainda chegam na escola entre 8 e 8 e meia, e eu acho isso errado. Eu acho que ele pode se atrasar, pode chegar no horário normal, tudo bem, até o segundo tempo. Chegou no terceiro, acho que não deve mais entrar. É, nós temos ótimos professores, sim, por mais que a turma não goste de certos professores, eu não tenho nada a reclamar da maneira de ensino deles. Assim, eu acho que as aulas poderiam ser mais dinâmicas em algumas matérias. Porque tem aulas que é só, tipo, a matéria, exercício.
exercício, matéria, exercício. Deveria ter algo diferente, algo que fizesse o aluno, que fizesse o aluno se entregar mais às aulas. Eu acho que isso falta em algumas matérias. Eu estava pretendendo seguir carreira militar, mas estou pensando também em fazer uma faculdade de arquitetura, não sei, estou pensando. Nossa! Nossa! Tá vendo que pergunta é difícil? Escritora. Então você vai escrever então um livro sobre a nossa turma, se tiver a oportunidade? Ah, vai ser divertido. Ah, vai. A melhor coisa que alguém pode aprender na vida. Obrigada, cachorro. Agora vamos entrevistar a nossa professora de história, Vanessa Sanchez. Idade, melhor não falar. Ah, por quê? Entre 1989 e... Ela nasceu há 10 anos atrás. Ah, muito obrigada. Fala um pouco da turma 2001. Olha, Renatinho usou uma palavra que eu gostaria de ter usado, união. Acho a turma muito unida, engraçada, divertida. Em alguns momentos, dispersa, né? Até eu conseguir colocar todos em situação de concentração é difícil. Mas é gostoso dar aula para essa turma. Vocês estão num patamar não ruim, claro que não, mas sempre pode melhorar. Eu acho que vocês precisam estudar mais e para o ano que vem, terceiro ano, eu acho que a responsabilidade precisa ser maior. Fazer dessa união, dessa amizade e transformar isso não só em zoação, mas transformar isso em ajuda para estudo, enfim, maior responsabilidade. Obrigado, professora. Quando eu cheguei no liceu, me disseram que a turma mais inteligente não era de vocês. Falaram que era outra. Aí eu fui na outra, sacou? Aí eu fui lá na outra, né? Mas eu já vim pra cá querendo fazer esse trabalho aí de filmagem, de cinema, sacou? Aí a outra turma nem deu bola, maluco, o cinema. Aí, pô, a turma de vocês gostou do trabalho. Acho que vocês estão gostando, né? É maneiro, né, ficar fazendo isso. Trabalhar com cinema é legal. Gostou de trabalhar com essa turma? Gosto. Pô, vocês são mais animados, né? Obrigada. Mesmo alguns alunos, às vezes, ficando meio bolados contigo? Tem duas. Tem uma caguete, fofoqueira, e tem uma escrota, que é brava. A fofoqueira que cagueta a gente pra professora, que eu tinha combinado, que ia vir segunda-feira, né, da professora pra vocês, e não vi, por aí. Aí a mexeriqueira vai lá e conta. Ah, na live não vem segunda-feira, não. E a outra é que sai batendo o cabelo, né? Porque leu a prova dela, dá porrada na porta. Não era pra ler minha prova, não hoje. Tá bom, querido. Vai, tá tranquilo. Obrigada. Já é? Valeu! Seja bem-vinda a 2001. Onde ela vai encontrar? Onde ela vai se identificar com alguns, com outros não, mas no momento que ela precisar, a turma sempre vai estar lá pra te ajudar. União. Chorei! Ai, que moral, meu Deus!